Bom, gente, hoje vocês estão vendo que eu estou de óculos escuros, porque nós vamos falar sobre a ave da sabedoria, que é a coruja. Então hoje a gente vai falar as curiosidades sobre esse bichinho muito, muito especial e cheio de... Bom, a gente conhece a coruja por ela ser relacionada à sabedoria, não é? Yes, well, the thing to do is as follows. Tá sempre com um óculos, com cara de professor. E as corujas são extremamente silenciosas. As corujas têm 3 pálpebras. Uma para piscar, uma para dormir e uma para fazer uma limpeza. Outra coisa também importante das corujas é a audição. Para quem não sabe, a audição delas supera a dos mamíferos e elas produzem vários sons. Elas produzem gritos, grunhidos e até sorriem, gente, por incrível que pareça. E elas distinguem cada um desses sons. E os ouvidos dela são 50 vezes mais sensíveis do que os ouvidos dos outros animais. Por isso que ela consegue detectar uma presa por uma distância muito grande, por causa dessa sensibilidade auditiva que ela tem. E outra coisa também, as orelhas. Você pode reparar que dificilmente quando você vê uma coruja, você vê a orelha da coruja. Por quê? Porque a orelha da coruja praticamente é imperceptível, você não sabe exatamente onde ela está. Mas ela tem segredos, essa orelha, sabe por quê? Porque a orelha esquerda da coruja ela é direcionada aos sons que vêm da parte de baixo, ou seja, só o que fica embaixo ela consegue captar. E a da direita, ela só capta os que vêm de cima. Então ela tem um ouvido para cada lugar, para cima e para baixo, ou seja, os movimentos mais sutis ela consegue detectar. Por isso que ela é uma predadora assim, praticamente certeira, por causa desses sons que ela consegue pegar. É uma corujinha, uma avinha assim, ela não faz mal, não faz frente a ninguém? Pois olha, gente, ela faz sim. E ela costuma, os pratos que ela mais gosta são filhotes. Mas são filhotes entre eles de raposa, que não são tão pequenininhos assim. A coruja adora ouriço do mar. Para quem não sabe, olha aí, nem eu sabia que a corujinha era chegada no ouriço do mar. Pois eu falei no começo que as corujas, elas são ligadas à sabedoria. Por que elas são ligadas à sabedoria? Porque embora elas não sejam consideradas uma ave sagrada, ela era a ave predileta do rei Tote, que era o deus da sabedoria egípcio. Por isso, então, que presume-se que ela vem como sabedoria, como inteligência, como professora, por causa disso, por ter sido a ave que ele mais gostava, né? Era a ave preferida dele. Existem pesquisadores, aliás, existe um pesquisador que está fazendo uma pesquisa sobre o voo da coruja. Vamos apostar a corrida! E ele descobriu o seguinte, que ela tem o cume afiado, então nas asas dela, a asa dela termina num cume afiado, que esse cume faz com que ela reduz o barulho totalmente dela. A porção frontal da coruja facilita o voo e as suas penas, elas evitam os redemoinhos e facilita o deslocamento no ar. Ela é tão perfeita e ela é tão silenciosa tendo tudo isso, que esses pesquisadores estão tentando ver, através do voo da coruja, tentar fazer turbinas eólicas, naves espaciais e aeronaves e também carros mais silenciosos, baseado no estudo feito pelo voo dela. Ou seja, a coruja é um animal, além de bonito, é um animal extremamente interessante e que hoje pode nos ajudar até na mais alta tecnologia. E se vocês tiverem algum animal que vocês também gostariam de saber mais sobre ele, curiosidade sobre ele, manda pra gente.
A gente pesquisa e fala com vocês. Toda a matéria sobre as curiosidades das corujas vão estar no nosso site do Brechó Pets, né? Que vocês têm já o endereço aí. Então a gente vai fazer uma matéria por escrito, onde vai estar bem mais completo do que eu falei, e também vai ter esse videozinho. E aí vocês também conhecem os nossos amiguinhos. O que foi que houve? Temos que achar os guardiões. Só eles podem nos salvar. Somos uma família agora. Vamos achá-los juntos.